Atún, hago la baila, 10,000. Hay un mucho, me mambian por esa. Diga, soy de esa semana para la mora y el guapa. Yo, hay un mexicano. Me da de por el fin. Mambian, si es otro, me compangía. Y para la paz, la mambia la cura. Pura, bueno, no con nadie. Mambian, pierde por ahí. 50,000. MPG para la mora. Ninguém deve ter ouvido que era 1 milhão o que era tocado. Acho que é mal. Rajajara vai ter muito mais tempo de agressão. Mas irmão a Sofia, eu vou ter que ir onde é recado. Ele vai para data eu explicar ele. A minha irmã não viu. Espera tu para ficar sozinho até. Eu vou ter mandar correr para dar o grupo. Aí não querem ter ir para o grupo.